Você está na Rádio Sementes da Boa Nova, a primeira rádio espírita do litoral norte de São Paulo. Senhoras e senhores, está no ar Fonte Cristalina, um programa de estudo da codificação, com perguntas e respostas, entrevistas, canal direto através de nosso WhatsApp 012-99613-2114. Esclareça suas dúvidas. Uma realização Associação Espírita Sementes da Boa Nova. O programa é um oferecimento da Físio e Funcional, um espaço especializado no seu condicionamento físico, reabilitação e bem-estar. Nossa equipe é formada por médicos, fisioterapeutas, treinadores físicos, acupunturistas e psicólogos. E está pronta para lhe oferecer o melhor atendimento de Ubatuba. Programas voltados para prevenção, reabilitação e performance. Invista na sua saúde. Rua Conceição 580, salas 3 e 4. Centro Ubatuba. Boa noite, queridos ouvintes da Rádio Sementes da Boa Nova, do programa Fonte Cristalina. É com imensa alegria que iniciamos o 17º programa. E como sempre, agradecemos a todos aqueles que têm colaborado para que o programa se mantivesse no ar, que estão apoiando, que estão assistindo e que estão nos incentivando para que cada vez mais possamos levar aos nossos irmãos, aos nossos ouvintes, o Evangelho em forma de ensinamentos através da codificação. Lembrando ainda que na semana do dia 24 a 28 de junho, nós teremos a nossa segunda semana espírita, em parceria com a Casa Núcleo Espírita Irmã Iperuígue e o Centro Espírita Joana de Ângeles. Teremos palestrantes do Vale do Paraíba. Na segunda-feira, a nossa irmã Paula Guimarães. Na terça-feira, o Pedro Melo. Na quarta-feira, o nosso irmão Guilherme Azeredo. Na quinta, Marina Ferri. E na sexta, João Luiz Nascimento. Todos eles falando a respeito da depressão, que nós sabemos ser um tema importantíssimo nessa atualidade, onde muitas pessoas enfrentam essa terrível doença que avassala as famílias, que faz com que as pessoas percam o norte, muitas vezes levando até ao suicídio. Então não percam a segunda semana espírita com esses palestrantes maravilhosos que vão contribuir cada vez mais para o nosso conhecimento. Então vamos rogar a Deus Pai Todo-Poderoso, Senhor de nossas vidas, ao nosso Divino Mestre Jesus, Irmão Maior, Modelo e Guia, aos nossos benfeitores que a todo momento estão ao nosso lado, nos apoiando, nos incentivando, nos intuindo com esclarecimentos, com as ideias da luz, para que possamos cada vez mais sermos melhores criaturas. Rogamos a esses irmãos que nos amparem em nossa caminhada, supra as nossas dificuldades, intua-nos para que nos momentos de provação possamos escolher sempre o melhor caminho, não aquele que muitas vezes nosso espírito ainda em evolução deseja, mas aquele a qual Deus Pai Todo-Poderoso quer de nós. E que possamos seguir então a nossa estrada, hoje e sempre. Que assim seja, graças a Deus. Então estamos estudando ainda o capítulo 6 do Livro dos Espíritos, da Vida Espírita. Nós paramos na semana passada na questão 267, e hoje então vamos para a questão 268. E Kardec assim pergunta para as entidades venerandas:
até que chegue ao estado de pureza perfeita, tem o espírito que passar constantemente por provas? Esta é a pergunta. E a resposta dos espíritos: sim, mas que não são como o entendeis, pois que só considerais provas as tribulações materiais. Ora, havendo-se elevado a um certo grau, o espírito, embora não seja ainda perfeito, já não tem que sofrer provas. Continua, porém, sujeito a deveres nada penosos, cuja satisfação lhe auxilia o aperfeiçoamento, mesmo que consistam apenas em auxiliar os outros a se aperfeiçoarem. Então, essa pergunta, ela nos cabe algumas ponderações. Obviamente, como estamos em nossa jornada, iniciando através de todos os nossos embates, as nossas dificuldades, indicando ainda que somos espíritos em evolução. Portanto, ainda sofremos muitas provas materiais, muitas dificuldades nos assolam. Vamos dizer assim que a maioria das questões que nós temos que lidar giram ainda dentro do mundo material. E o mundo material, obviamente, nos suscita as questões de raciocínio, de tomada de decisão, obviamente, leva-nos a uma evolução moral e psíquica. Mas, na verdade, enfrentamos ainda as provas da matéria. A partir do momento, então, que começamos a adquirir mais experiências como espírito evolutivos, essas provas materiais vão diminuindo, até o momento que nós não precisamos mais a sofrê-las. Mas, como diz a questão, isso não significa que o espírito ainda não passe por determinadas circunstâncias de aprendizado. Porque muitas vezes o aperfeiçoamento gira em outra escala. Por exemplo, espíritos mais evoluídos que aqui estiveram, nos dando exemplos, né, trouxeram, vamos dizer assim, através das suas atitudes, das suas filosofias, um rumo, um caminho a seguir. Para eles, não deixou de ser uma prova, mas uma prova muito diferente dessas que nós estamos a passar. Trouxeram exemplos. Isso faz com que eles também sigam num processo evolutivo, só que de uma maneira diferenciada como nós atualmente estamos a vivenciar. Então, enquanto o espírito ainda não atinge o chamado estado de perfeição ou pureza, né, ele ainda passa por algumas provas, principalmente as que estão no nível a qual nós estamos, são aquelas que giram em torno da prova material. E evoluindo, então, já passam por um outro nível de provas. Vamos então para a próxima questão, que é a 269. Pode o espírito enganar-se quanto à eficácia da prova que escolheu? E a resposta: pode escolher uma que esteja acima de suas forças e sucumbir. Pode também escolher alguma que nada lhe aproveite, como sucederá se buscar vida ociosa e inútil. Mas então, voltando ao mundo dos espíritos, verifica que nada ganhou, e pede outra que lhe faculte recuperar o tempo perdido. Então, quando estamos no plano espiritual, trabalhando o chamado projeto reencarnatório, diante de tudo que já temos como conhecimento daquilo que fizemos de errado e daquilo que precisamos fazer para reparar os erros e aquilo que eventualmente precisamos fazer para progredir dentro da escala de aquisições. Então, muitas vezes, nessa escolha, como diz a pergunta aqui, a gente pode enganar-se, escolher determinada prova acima das nossas possibilidades, né? O famoso dar o passo maior que a perna. E muitas vezes, o espírito indolente, preguiçoso, escolhe uma prova tranquila, vamos dizer assim, sem maiores dificuldades. E aí, então, após esse processo, ele vai ter no retorno o feedback
percebendo que nada evoluiu e que perdeu um tempo precioso porque escolheu algo que eventualmente não lhe trouxe nenhuma vantagem. Então, o chamado livre-arbítrio consiste justamente nesse momento em que estamos no plano espiritual a escolher as nossas provas dentro do chamado projeto reencarnatório. Temos a total liberdade e a total condição de escolher e, eventualmente, então, a espiritualidade de luz permite que nós façamos jus do nosso livre-arbítrio, deixando, vamos dizer assim, as nossas escolhas, as nossas próprias decisões, porque também faz parte do processo do aprendizado do Espírito Eterno saber escolher. E aí, muitas vezes, então, eles permitem que façamos escolhas errôneas, para que através, então, do aprendizado a gente fique mais, popularmente falando, esperto. E aí, então, escolheremos novamente, numa próxima oportunidade, com mais parcimônia, com mais serenidade, com mais equilíbrio, com mais capacidade, porque as experiências foram muito importantes para nós. Vamos então para a 270. A que se devem atribuir as vocações de certas pessoas e a vontade que sentem de seguir uma carreira de preferência a outra? E a resposta: parece-me que vós mesmos podeis responder a esta pergunta, pois não é isso a consequência de tudo o que acabamos de dizer sobre a escolha das provas e sobre o progresso efetuado em existência anterior? A resposta é uma espécie de puxão de orelha, né? Querendo dizer, olha, você acabou de nos falar a respeito das escolhas das provas, então não parece lógico isso que você acaba de perguntar, né? Então, resumindo, muitas vezes carregamos conosco experiências fruto do aprendizado anterior, e muitas vezes, quando escolhemos determinada prova, escolhemos já sabendo determinadas facilidades que teremos justamente por ter já em existência transata, ter trabalhado aquela situação ou aquele conhecimento, e isso então nos facilitará na próxima reencarnação, porque já temos aquilo arraigado no nosso espírito. E aí muitas vezes determinadas artes ou situações em que fluem muito rapidamente para nós, mesmo sem nunca termos conhecido aqui na Terra, aquilo vem de forma fácil, né? Isso significa então que já trabalhamos isso em alguma existência e esse aprendizado estava já acumulado no Espírito Eterno. Ele apenas ali foi recordado e fluiu muito rapidamente. Um exemplo prático, né? Uma pessoa que nunca costurou na vida ganha uma máquina de costura. E aí, rapidamente, começa a costurar de uma maneira muito pronta, muito fácil, né? Como se fosse fluindo ali aquele conhecimento e vai fazendo ali e aqui, como se já tivesse costurado há anos, né? Então, mais ou menos, significa que aquela pessoa, em alguma outra vida, ela já teve isso como profissão, ou aprendeu isso de alguma forma, e aquilo ficou arraigado no seu espírito profundamente, e ela vai usar então de uma maneira muito fácil nessa existência. Então, dando continuidade àquele nosso projeto do programa passado, estamos novamente intercalando com músicas para que possamos também agradar aos nossos ouvidos. Fiquemos agora então com o nosso irmão Jacó Melo. Thank you.
aceito teu convite, sim, Senhor, vou te seguir. Contigo sei, consigo derrotar em mim o homem velho que me retinha aqui sem evoluir. Sem reclamar, lutar, vou procurar o dom de dominar o mal que habita em mim. A resistência vem, é só perseverar no bem e te acompanhar. Tentarei ser cada vez melhor. Contigo contarei, pois em minhas orações ponho alma, fé e amor. Viverei a tua paz. Vou te seguir, aceito teu convite, sim, vou te seguir. Contigo sei, consigo derrotar em mim o homem velho que tinha aqui sem evoluir. Esse foi o Jacó Melo, com a música Vou Te Seguir. É esse mesmo, Jacó Melo, aquele que escreveu o livro O Passe, seu estudo, suas técnicas e sua prática lá do Rio Grande do Norte. Também tem essa vertente musical. Vamos então dando continuidade para a questão número 271, em que Kardec assim pergunta aos espíritos. Estudando na erraticidade as diversas condições em que poderá progredir, como pensa o espírito consegui-lo, nascendo, por exemplo, entre canibais? E a resposta: entre canibais não nascem espíritos já adiantados, mas espíritos da natureza dos canibais, ou ainda inferiores aos destes. E aí tem uma nota de Kardec. Sabemos que os nossos antropólogos não se acham no último degrau da escala espiritual, e que mundos há onde a bruteza e a ferocidade não têm analogia na Terra. Os espíritos que aí encarnam são, portanto, inferiores aos mais ínfimos que no nosso mundo encarnam. Para eles, pois, nascer entre os nossos selvagens representa um progresso, como o progresso seria para os antropófagos terrenos exercer entre nós uma profissão que os obrigasse a fazer correr sangue. Não podem pôr mais alto suas vistas, porque sua inferioridade moral não lhes permite compreender maior progresso. O espírito só gradativamente avança. Não lhe é dado transpor de um salto a distância que da civilização separa a barbárie. E é esta uma das razões que nos mostram ser necessária a reencarnação, que verdadeiramente corresponde à justiça de Deus. De outro modo,
que seria desses milhões de criaturas que todos os dias morrem na maior degradação se não tivessem meios de alcançar a superioridade? Por que os privaria Deus dos favores concedidos aos outros homens? Veja quanto a luz essa resposta nos traz. Primeiro, ele está nos dizendo aqui que há um processo gradativo a qual o inferior vai crescendo, vamos dizer assim, moralmente, nas sucessivas reencarnações dentro dos parâmetros a qual ele está propenso e capaz de processar. E a pergunta, querendo dizer que se poderíamos então reencarnar como canibais, seria um retrocesso, na verdade. Nós já atingimos um estado de compreensão, de aquisições morais, e reencarnar no meio inferior seria um retrocesso. Todavia, ele nos fala que, ainda mais inferior que o nosso meio, existem outros ainda, outros orbes ainda muito mais inferiores. E se os habitantes daquele orbe, por exemplo, encarnassem nos canibais nossos aqui, seria para eles um grande avanço. Então, nesse sentido, a natureza, na sua infinita sabedoria, vai alocando cada espírito de acordo com o local, a civilização e as possibilidades morais a qual aquele espírito é capaz de absorver. E ele vai nesse crescente, cada vez mais, diante das suas aquisições, reencarnando em estágios mais avançados, aumentando o seu potencial de aquisições e cada vez mais como meta, atingindo estágios mais evolutivos. A Terra hoje, né, o nosso planeta de provas e expiações, comporta determinado tipo de aprendizado a qual chegará um dia, nós não teremos mais, vamos dizer assim, o que aprender aqui. E aí então iremos para um outro orbe mais evoluído para ter novas aquisições, um novo patrimônio de aquisições morais e assim sucessivamente. Vamos então para 272. Poderá dar-se que espíritos vindos de um mundo inferior à Terra ou de um povo muito atrasado, como os canibais, por exemplo, nasçam no seio de povos civilizados? E a resposta: pode. Alguns há que se extraviam por quererem subir muito alto. Mas, neste caso, ficam deslocados no meio em que nasceram, por estarem seus costumes e instintos em conflito com os dos outros homens. E aí tem uma nota de Kardec. Tais seres nos oferecem o triste espetáculo da ferocidade dentro da civilização. Voltando para o meio dos canibais, não sofrem uma degradação, apenas volvem ao local em que lhes é próprio e com isso talvez até ganhem. Então veja que interessante, né? É permitido, por parte da espiritualidade de luz, espíritos inferiorizados reencarnarem em meios mais elevados para que, diante então desse contato com um meio mais elevado, possa esses espíritos inferiores receber um impulso, né? Uma nova, vamos dizer assim, forma de compreender as coisas a qual eles estavam acostumados. Todavia, esse expediente muitas vezes leva o que ele fala na sua nota naqueles espetáculos de hediondez, de barbaridade, em que muitos seres encarnados cometem, né? Atrocidades bárbaras, né? Coisas horrorosas, crimes hediondos, porque na verdade eles estão ali mostrando quem realmente são, no meio muito diferente do deles, né? E nesses casos, como ele fala, muitas vezes então eles podem retornar para o local da onde eles eventualmente vieram. Isso para eles até um ganho, porque eles vão trazer uma certa experiência da qual eles aqui tiveram quando estagiaram nesse mundo.
Essa é a sua rádio, Sementes da Boa Nova. A melhor programação espírita do litoral norte de São Paulo. Você está na companhia de Mário Mazzei, no Fonte Cristalina, um programa que vai ao ar todos os sábados, às 20 horas. Um oferecimento da Associação Espírita Sementes da Boa Nova, Ubatuba, São Paulo. Este programa é um oferecimento da Físio e Funcional, um espaço especializado no seu condicionamento físico, reabilitação e bem-estar. Nossa equipe é formada por médicos, fisioterapeutas, treinadores físicos, acupunturistas e psicólogos. E está pronta para lhe oferecer o melhor atendimento de Ubatuba. Programas voltados para prevenção, reabilitação e performance. Invista na sua saúde. Rua Conceição, 580, salas 3 e 4, Centro, Ubatuba. Então estamos retornando para o nosso segundo bloco do Fonte Cristalina. Lembrando a todos que já está à venda o romance chamado Galienos Augustos. Romance este do nosso irmão Metello, psicografado por nós. Quem quiser adquirir esse livro pode adquirir lá no Seja, no Centro Espírita Joana de Ângeles, ou através do nosso site www.sementesdaboanova.org. Entra lá, tem lá a nossa loja virtual e vocês podem comprar através do PagSeguro e nós despachamos para o Brasil todo. Não percam essa oportunidade, um romance de época, com uma linguagem especial, trazendo dois períodos distintos do Império Romano. Muito interessante. Lembrando ainda que nós temos, do dia 24 ao dia 28 de junho, a segunda Semana Espírita, uma parceria do Centro Espírita Joana de Ângeles e o Núcleo Espírita Irmã Iperuíque, onde teremos vários palestrantes falando sobre o tema depressão. Então não percam, garantam lá o lugar de vocês. Tenho a certeza que vocês irão adorar. Continuando o nosso programa, nós vamos agora para a questão 273. E Kardec assim pergunta aos espíritos: será possível que um homem de raça civilizada reencarne, por exemplo, numa raça de selvagens? Essa pergunta é bem parecida com as anteriores, né? E aí a resposta: é, mas depende do gênero da expiação. Um senhor que tenha sido de grande crueldade para os seus escravos poderá, por sua vez, tornar-se escravo e sofrer os maus tratos que infligiu aos seus semelhantes. Um que, em certa época, exerceu o mando, pode, em nova existência, ter que obedecer aos que se curvaram ante a sua vontade. Ser-lhe-á isso uma expiação, que Deus lhe imponha que ele abusou do seu poder. Também um bom espírito pode querer encarnar no seio daquelas raças, ocupando posição influente para fazê-las progredir. Em tal caso, desempenha uma missão. Então aqui ele nos dá algum viés a respeito do assunto de um ser mais evoluído, evidentemente, ter que reencarnar numa raça selvagem. Então ele abre aqui algumas possibilidades. A primeira delas é como expiação. Então, na verdade, esse ser de alguma forma errou na sua prova, usurpou do seu local de comando, das suas possibilidades materiais, prejudicando de uma tal forma que agora ele é obrigado a vivenciar exatamente aquilo que ele fez. E aí está aquela história que Jesus dizia que quem com ferro fere, com ferro será ferido. Exatamente nesse tocante, a mesma situação que a pessoa fez para o trem, agora ela é obrigada a receber para ela perceber in loco aquilo que ela fez de errado. Outra possibilidade que ele dá é que também um espírito pode
sendo mais adiantado pedir para vir num local mais inferiorizado para aí exercer, vamos dizer assim, o seu exemplo, a sua boa vontade, dando o seu testemunho, fazendo com que aquelas pessoas mais inferiorizadas evoluam mais rapidamente através do seu exemplo. E aí então ele fala que isso é uma espécie de missão, né? Não é uma expiação, ao contrário. Isso é uma missão, uma prova em que o Espírito se permite fazer a título de auxiliar aqueles que estão na retaguarda. Então essas são as possibilidades que ele dá para que de alguma forma exista a possibilidade de um espírito reencarnar numa ordem mais primitiva. E agora vamos para a parte do subtítulo que chama-se As Relações do Além-Túmulo. E aí então a questão 274. Da existência de diferentes ordens de espíritos, resulta para estes alguma hierarquia de poderes? Há entre eles subordinação e autoridade? E a resposta: muito grande. Os espíritos têm uns sobre os outros a autoridade correspondente ao grau de superioridade que hajam alcançado, autoridade que eles exercem por um ascendente moral irresistível. Essa é uma questão interessante e muito importante. Nós temos aqui na Terra o modelo de autoridade, né? Geralmente aquelas a que nós comparamos, por exemplo, aos militares, né? Onde o general comanda, está acima do coronel, que está acima do major, que está acima do capitão, e assim sucessivamente. Então, esse parâmetro de autoridade que nós temos é um parâmetro onde se respeita, porque se não se respeitar, a coisa fica feia. Por exemplo, pode ser preso, pode sofrer retaliações, e assim sucessivamente. Nós temos lá, por exemplo, um chefe de departamento que está subordinado ao diretor do departamento, que está subordinado ao presidente da empresa. Então, se o diretor de departamento, que está subordinado ao presidente, não exerce as coisas da maneira a qual é determinado pelo presidente, ele pode perder o emprego. Então, aí é uma hierarquia sobre as pressões do mundo civilizado ou do mundo material. Nós estamos falando aqui agora de uma outra hierarquia. Uma hierarquia que não tem nada a ver absolutamente com a hierarquia que nós conhecemos. E ele fala aqui que é uma hierarquia exercida por um ascendente moral. E confirma falando que é irresistível. Então, nesse tocante, a hierarquia que existe no mundo espiritual, ela é conquistada através do bem e das características de crescimento e elevação que a criatura adquiriu com seus próprios esforços. Nesse sentido, então, é uma moral fidedigna, é uma moral conquistada com esforço e é uma moral que, vamos dizer assim, ela é exercida, como ele fala aqui, irresistivelmente. A denotar num primeiro momento até pelo seu próprio corpo perispiritual. Quando falamos num espírito de luz, né? Por que que é um espírito de luz? Porque ele adquiriu virtudes de uma tal forma que ele controla os átomos do seu corpo e eles vibram numa velocidade impressionante e essa velocidade tem como efeito o quê? A emissão de luz. E por isso então chama-se espírito de luz. Então, na verdade, ele é o que ele é, né? Ele não existe, como existe aqui no plano material, querer se passar por, né? O chamado 171. No plano espiritual isso não existe. Não existe um espírito querer se passar por evoluído, porque o seu próprio corpo já mostra quem ele é na realidade. Então, o espírito de luz já se identifica por si só. Só pela sua apresentação, pela sua aparência. Isso já impõe a chamada moral. Então, muitas vezes, a gente vê, e nós mesmos, se já tivermos essa,
essa possibilidade. Chega um espírito iluminado, um espírito de luz, e é tão irresistível a nós que nós nos prostamos de joelhos. Começamos a chorar. Quantas pessoas que já viram Chico Xavier de perto, por exemplo, e ao chegar perto dele, começava a chorar incontrolavelmente. Então é aquela situação daquele poder fluídico, daquele poder magnético que essas criaturas mais elevadas exercem por si só. Só isso já é uma questão que faz com que as pessoas, moralmente falando, já se sintam mais acanhadas, porque estão diante da presença de um ser mais evoluído. Então, como ele fala aqui, é um ascendente moral irresistível. Vamos para a questão 274A. Podem os espíritos inferiores subtrair-se à autoridade dos que lhes são superiores? E a resposta lógica. Eu disse irresistível. Então veja, essa pergunta que o Kardec fez foi até uma redundância, mas ele era muito metódico e tinha que perguntar para ficar bem claro as coisas. Então, é óbvio, né, que os espíritos inferiores não têm como se furtar disso. Né? Porque, como ele fala, é uma moral irresistível. Então, quando a gente lê naqueles livros, né, ou romances, ou os livros doutrinários, principalmente os do André Luiz, em que as entidades de luz penetram lá nas grotas, lá nos vales sombrios, e naquele momento então as entidades luminosas se deixam se transparecer, se mostrar, só a sua aparição ali já causa naqueles espíritos um rebuliço que já saem, vamos dizer assim, desesperados por estar na presença desses seres luminosos. Então, vamos dizer assim, a moral sempre se impõe e não há como se resistir. E isso é que forma a hierarquia no plano espiritual e a hierarquia universal. Isso que dá a estabilidade do universo, né? Isso que dá, vamos dizer assim, a realização e a concretização das leis universais. Porque tudo segue uma ordem natural e não há como se resistir às leis e à evolução das criaturas. Nesse processo ascendente, quem pode o mais, pode o menos. Mas quem pode o menos, jamais vai poder o mais. E vamos então para a questão 275. O poder e a consideração de que um homem gozou na Terra lhe dão supremacia no mundo dos espíritos? E a resposta, não. Pois que os pequenos serão elevados e os grandes rebaixados. Lê os Salmos. Além dos Salmos, a gente pode aqui aventar também a parábola de Lázaro, não é verdade? Então, o poder territorial, terrestre, o poder que os políticos, os comandantes ou aqueles que detêm o capital exercem, esse poder não significa nada no plano espiritual, né? Porque o verdadeiro poder do plano espiritual, como foi falado aqui, é o poder moral. É a capacidade do espírito possuir as aquisições e os patrimônios morais em decorrência a todas as suas experiências e as suas virtudes adquiridas. Esse é o verdadeiro poder. É isso que coloca, vamos dizer assim, um espírito numa hierarquia maior no plano espiritual. Então aqueles, os grandes poderosos da Terra, eles são poderosos no plano material. Mas esse poder é efêmero e desaparece na medida então que eles vão para o plano espiritual. Quando esse poder temporal, esse poder da Terra, é exercido com equilíbrio, com bondade, com justiça, então esse espírito se capacita a, quando ir para o plano espiritual, a manter, vamos dizer assim, as suas virtudes adquiridas. Então aí já é uma outra situação, já é um outro caso a qual o espírito
conseguiu superar as provas que a matéria lhe ofertou. Então vamos para a nossa música neste momento. Sempre assim, crescer, aprender, aplicar pra você, poder perceber e mudar pra melhor, na vida moral evoluir. Por isso lhe ensino o melhor caminho, por onde passei e sofri. Não quero que sofra assim. Sempre assim, você quer que eu seja, você veja bem. Preciso eu mesma vencer, por favor. Não queira matar meus valores. Por isso me ensine o melhor caminho, mas deixe a mim decidir. Eu só quero lhe ajudar. Sendo assim, vamos seguindo então. Muito vamos caminhar. Então demos as mãos. Sempre assim, cheios de amor, amizade, parceria, seja onde for. Juventude, experiência, quando unidas são demais. Fácil alcançar as vitórias, os ideais. Buscando o melhor, sempre assim. Ajuda e compreensão, sempre assim. Vamos disparar uma revolução. A gente ensina o melhor caminho para todos que a gente encontrar. Para não sofrer, só amar. E esse foi nosso Jacomello com a música Sempre Assim. Continuando então, vamos para 275A. Como devemos entender essa elevação e esse rebaixamento? E a resposta: não sabes que os espíritos são de diferentes ordens, conforme seus méritos? Pois bem, o maior da Terra pode pertencer à última categoria entre os espíritos, ao passo que o seu servo pode estar na primeira. Compreendes isso? Não disse Jesus: aquele que se humilhar será exalçado, e aquele que se exalçar será humilhado? Então o que ele quer dizer aqui é que as posições terrestres, as posições sociais, não indicam na realidade as posições morais, né? Um general pode ter lá o soldado raso, e como espírito, o general é um ser inferior, e o soldado raso pode ser um ser elevado moralmente mais do que esse general. Então as posições sociais na Terra, elas variam
porque justamente são elas a fonte de aprendizado ao espírito imortal. Aqui na Terra, estar em determinada colocação não implica essa mesma colocação dentro da moralidade. São provas que o espírito passa e, conforme essas provas, ele pode, vamos dizer assim, fracassar ou se elevar. A questão 276. Aquele que foi grande na Terra e que, como espírito, vem a achar-se entre os de ordem inferior, experimenta com isso alguma humilhação? Essa pergunta tem muito a ver com as anteriores, né? E a resposta? Às vezes bem grande, mormente se era orgulhoso e invejoso. Então, essas posições a qual o homem tem aqui na Terra, muitas vezes ao chegar lá no plano espiritual, na morte que iguala a todos, ele vai perceber a tamanha humilhação, né? Porque, como Jesus dizia, aquele que se exaltar será humilhado, né? Então, nesse sentido, muitas vezes, se o espírito é orgulhoso, né, é vaidoso, e ele teve uma posição de destaque na Terra, ao chegar no plano espiritual, ele observará que daquilo de nada valeu, porque moralmente ele não cresceu absolutamente nada, e verá tantos outros espíritos que ele pretensamente achava-se inferior a ele, numa posição muito mais elevada que ele, e isso é para ele um aprendizado, principalmente se ele era orgulhoso e invejoso. E aí a questão 277. O soldado que depois da batalha se encontra com o seu general no mundo dos espíritos ainda o tem por seu superior? E a resposta: o título nada vale, a superioridade real é a que tem valor. Então essa questão complementa todas as outras, né? Falando aí a respeito das posições sociais, a quais simplesmente são para o espírito um aprendizado, né? Não importa qual posição que ele esteja, seja ela destacada ou não, o que importa é que nessa posição ele procure exercê-la da melhor forma possível, porque isso é apenas um processo, uma fase de aprendizado para o espírito imortal. As formalidades terrestres nada valem para o mundo espiritual. Essa é a sua rádio, Sementes da Boa Nova. A melhor programação espírita do litoral norte de São Paulo. Você está na companhia de Mário Mazzei, no Fonte Cristalina. Um programa que vai ao ar todos os sábados, às 20 horas. Um oferecimento da Associação Espírita Sementes da Boa Nova, Ubatuba, São Paulo. Este programa é um oferecimento da Físio e Funcional, um espaço especializado no seu condicionamento físico, reabilitação e bem-estar. Nossa equipe é formada por médicos, fisioterapeutas, treinadores físicos, acupunturistas e psicólogos. E está pronta para lhe oferecer o melhor atendimento de Ubatuba. Programas voltados para prevenção, reabilitação e performance. Invista na sua saúde. Rua Conceição 580, salas 3 e 4, Centro, Ubatuba. Então estamos no nosso terceiro bloco do Fonte Cristalina, um programa da Rádio Web Sementes da Boa Nova. Estamos aqui com os nossos ouvintes, trabalhando já no nosso 17º programa, o estudo da codificação. Iniciamos com o Livro dos Espíritos. Depois que terminarmos, vamos passar para os outros livros da codificação, porque o objetivo do programa é justamente estudar todos os livros da codificação. Lembrando ainda que nós temos do dia 24 ao dia 28 de junho, agora no mês que vem, a nossa segunda semana espírita, onde em parceria com o Núcleo Espírita Irmã Iperuíg e o Centro Espírita Joana de Ângeles,
estaremos realizando palestras com os palestrantes da região, onde na segunda-feira teremos a Paula Guimarães, na terça-feira o repórter da Vanguarda, o Pedro Melo, na quarta-feira o nosso Guilherme Azeredo, na quinta a nossa Marina Ferri e na sexta João Luiz Nascimento, né, que foi lá o nosso prefeito de Cachoeira Paulista. Então não percam a segunda semana espírita com o tema Depressão à Luz do Espiritismo. Lembrando ainda também que foi lançado agora no nosso quarto Efeuba o romance chamado Galienos Augustos. É um romance mediúnico, né, sobre a história do imperador Galiano, que nasceu lá em 200, que assumiu o poder em 260 d.C., com a morte do seu pai, o imperador Valeriano. E aí ocorrem várias peripécias desse imperador, passando por muitas dificuldades, um império corrupto, devasso e assim sucessivamente. E temos o desdobrar dos efeitos dessas ações na segunda parte do livro, onde o nosso irmão agora vivencia novas experiências em outro local, em outra época do Império Romano. Não percam esse empolgante romance de época do nosso irmão Metello. E terão mais aí, hein? Nós estamos já no quinto livro do nosso irmão, esperando aí, conforme o plano espiritual quer, a hora certa deles serem lançados. Então, vamos para a questão 278 do Livro dos Espíritos. Os espíritos das diferentes ordens se acham misturados uns com os outros? E a resposta, sim e não. Quer dizer, eles se veem, mas se distinguem um dos outros. Evitam-se ou se aproximam conforme a simpatia ou antipatia que reciprocamente uns inspiram aos outros. Tal qual sucede entre vós. Constituem um mundo do qual o vosso é pálido reflexo. Os da mesma categoria se reúnem por uma espécie de afinidade e formam grupos ou famílias, unidos pelos laços de simpatia e pelos fins a que visam. Os bons pelo desejo de fazer o bem, os maus pelo de fazer o mal, pela vergonha de suas faltas e pela necessidade de se acharem entre os que se lhes assemelham. Então, observem, né? Todos os espíritos, de alguma forma, estão ali, né? Como ele fala, sim e não misturados. Mas essa mistura ela é sempre de acordo com as necessidades a qual os espíritos necessitam conviver. Palidamente, nós aqui temos os nossos grupos, né? E muitas vezes acabam nas chamadas panelas, o que é o pior ainda, né? Mais segregados do que o convencional. Mas os espíritos mais evoluídos, de alguma forma, eles participam, seja dando atendimento, seja dando esclarecimento ou auxiliando aqueles menos esclarecidos. Mas eles acabam se reunindo nem seus semelhantes, né? Porque o semelhante atrai semelhante, como diz o ditado. Evidentemente, eles não estão presos a esses laços. Eles podem muito bem, conforme a sua necessidade, a sua missão, ir então a se misturar com outros diferentes. Mas, como ele está dizendo aqui, esses grupos se reúnem pela sua afinidade, formando grupos ou famílias. E muito interessante também, nós pertencemos, na verdade, a uma família espiritual. Temos aqui a nossa família carnal, né? A nossa família pai, mãe, irmãos, assim sucessivamente. Mas temos também a nossa família espiritual, que é um grupo muito maior, que muitas vezes vem reencarnando juntos, de maneira solidária. Mudando assim os seus parentescos, uma hora vem um como tio, outra hora vem como pai, outra hora vem como esposa, outra hora vem como irmão, e assim sucessivamente. E nesse revezamento, esse grupo vai evoluindo coletivamente, e muitas vezes o grupo espera alguns retardatários, principalmente após
esse processo da vida, onde o grupo vai desencarnando. E aí então, quando todos desencarnam, eles se reúnem novamente lá no seio espiritual familiar, e lá muitas vezes em conjunto decidem os novos rumos que irão traçar. Isso é a grande família espiritual a qual nós pertencemos. Dando continuidade, então, nós vamos para a pergunta 279. Todos os espíritos têm reciprocamente acesso aos diferentes grupos ou sociedades que eles formam? Os bons vão a toda parte, e assim deve ser, para que se possam influir sobre os maus. As regiões, porém, que os bons habitam estão interditadas aos espíritos imperfeitos, a fim de que não as perturbem com as suas paixões inferiores. Isso é um processo lógico, né, meus irmãos, minhas irmãs? Imagina que, se lá na espiritualidade de luz, nos páramos celestes, né, pudesse ter a entrada desses espíritos embrutecidos. Então não seria, né, os páramos celestes, né? Ou popularmente, como as pessoas falam, o paraíso. Então, os mundos felizes, os mundos regenerados, os mundos mais superiores, eles são interditados aos espíritos de ordem inferior, porque é uma questão de merecimento. E aí, na questão, ele fala que quem pode o mais, pode o menos. Isso é, os espíritos que estão nas categorias elevadas podem, ao seu bel prazer, à sua vontade, descerem aos locais mais inferiorizados e aos mundos de ordem inferior, para o auxílio, para missões, para prestarem auxílio tanto no mundo espiritual como no mundo material, reencarnando nesses mundos, ou às vezes participando espiritualmente através da influência de pessoas encarnadas, vão de acordo com a sua vontade e o seu livre-arbítrio. Já o contrário, o inverso, não pode acontecer. Os espíritos de ordem inferior não conseguem ir aos mundos mais elevados. É uma questão de física até, porque os seus corpos pesados, seus corpos densos, não permitem esse deslocamento para esses páramos celestes, para essas moradas mais eterizadas, mais desmaterializadas. Então, mesmo que ele quisesse, ele não conseguiria. Então, veja como o mecanismo divino é perfeito, né? Nosso Pai Celestial, como um grande engenheiro, como um grande físico, estabeleceu essas regras, essas leis, e essas leis, elas são universais, né? E não se consegue quebrar essas leis. Essas leis são imutáveis. E aí, então, por isso dá a estabilidade do universo. E aí, a próxima pergunta é a 280. De que natureza são as relações entre os bons e os maus espíritos? E a resposta: os bons se ocupam em combater as más inclinações dos outros, a fim de ajudá-los a subir. É sua missão. Então, quanto mais esclarecido, quanto mais evoluído é o espírito, tem ele como meta auxiliar os espíritos de ordem inferior a combater as suas más inclinações, a fim de ajudá-los a subir. E isso não é para eles um peso, vamos dizer assim. Não é para eles uma tarefa sacrificial, no sentido de eles não quererem e não suportarem. Ao contrário, eles pedem essas missões porque em seu espírito desprendido, em seu espírito de fraternidade, vem nessa oportunidade uma forma de auxiliar aos irmãos que ainda jazem na retaguarda. Então, é o amor de Jesus, vamos dizer assim, o amor universal sendo colocado em prática. E isso é muito interessante, né? E a próxima pergunta, a 281...
Porque os espíritos inferiores se comprazem em nos induzir ao mal? Essa é a pergunta que muitas pessoas querem fazer, né? E a resposta? Pelo despeito que lhes causa o não terem merecido estar entre os bons. O desejo que neles predomina é o de impedirem, quanto possam, que os espíritos ainda inexperientes alcancem o supremo bem. Querem que os outros experimentem o que eles próprios experimentam. Isto não se dá também entre vós outros? Então a resposta é clara, né? O espírito que ainda se compraz no mal, pela sua situação de infelicidade, ele não admite que outrem, que outra pessoa possa estar mais feliz que ele. Isso lhe dá um desejo irresistível de impedir que os outros sejam mais felizes que ele. Isso, vamos dizer assim, é uma prerrogativa ainda do estado de inferioridade. Muitas vezes, né, a gente fala que aquele que está exercendo o bem, ele tem muitos inimigos, mas não os inimigos da história da causa e efeito, dos inimigos de passado. São os inimigos do bem, né? São aqueles que não querem que o bem prevaleça. Então não tem cara, não tem crachá, não tem nada, né? Tá fazendo bem? Então, para mim, é o meu inimigo. Então, muitas vezes, estamos ali nos esforçando na prática das virtudes, nos esforçando para sermos criaturas melhores. E às vezes muitas coisas começam a nos acometer. E aí a gente fala, nossa, mas eu estou fazendo tanta coisa boa, por que então está acontecendo tanta coisa ruim em mim? Então, duas coisas. Primeiro, é para testar a sua perseverança, a sua força de vontade e a sua fé. E segundo, como aqui é falado, o mal não quer que o bem prevaleça. Por quê? Estando eles nesse estado, não admitem que possa outras pessoas serem mais felizes que ele. Então procuram de alguma forma atrapalhar a vitória do bem. Só que nós sabemos que essa é uma luta em glória, né? Porque a luz sempre dissipa as trevas, porque o bem sempre vencerá o mal. Tudo é questão de persistência, de intensidade na prática do bem e a fé nas forças da luz, porque nós, como Jesus nos falava, né, estamos no caminhar do desenvolvimento do ser de perfeitos, e quem estiver com ele, o nosso fardo será suave e leve. Então acreditem sempre no bem e continuem sempre na luta, mesmo que todas as dificuldades aparentemente estejam a te desanimar. Encontrar a paz, então podemos ser amigos.
Você está na Rádio Sementes da Boa Nova, a primeira rádio espírita do litoral norte de São Paulo. Você está na companhia de Mário Mazzei, no Fonte Cristalina, um programa que vai ao ar todos os sábados, às 20 horas. Um oferecimento da Associação Espírita Sementes da Boa Nova, Ubatuba, São Paulo. Este programa é um oferecimento da Físio e Funcional, um espaço especializado no seu condicionamento físico, reabilitação e bem-estar. Nossa equipe é formada por médicos, fisioterapeutas, treinadores físicos, acupunturistas e psicólogos. E está pronta para lhe oferecer o melhor atendimento de Ubatuba. Programas voltados para prevenção, reabilitação e performance. Invista na sua saúde. Rua Conceição, 580, salas 3 e 4, Centro, Ubatuba. Estamos então voltando para o nosso penúltimo bloco. Lembrando que estivemos escutando a música Amigos para Sempre, do nosso irmão Jacó Melo. Lembrando ainda que teremos do dia 24 a 28 de junho a segunda Semana Espírita de Ubatuba, com o tema A Depressão à Luz do Espiritismo, com importantes palestrantes da região: Paulo Guimarães, Pedro Melo, Guilherme Azeredo, Marisa Ferri, João Nascimento, em parceria com o Centro Espírita Joana de Ângeles e o Núcleo Espírita Irmã Iperuígue. Não percam essa oportunidade de aprender mais sobre o tema depressão, tema muito importante para todos nós nesses momentos em que a Terra vive, com índices alarmantes aí dessa terrível doença que acaba nos, muitas vezes, nos conduzindo ao ato fratricida contra a própria vida. Lembrando ainda que também no quarto EFEUBA, Encontro da Família Espírita de Ubatuba, que foi um sucesso, né, tivemos o lançamento do romance Galienos Augustos. Quem quiser adquirir, entra lá no site www.sementesdaboanova.org. É só entrar lá na aba Livros e adquirir através da nossa loja virtual, que nós mandaremos para todo o Brasil. Então, retornando aí, nós vamos para a questão 282. E Kardec assim pergunta aos espíritos: como se comunicam entre si os espíritos? E a resposta: eles se veem e se compreendem. A natureza é material, é o reflexo do espírito. O fluido universal estabelece entre eles constante comunicação. É o veículo da transmissão de seus pensamentos, como para vós o ar ou é do som. É uma espécie de telégrafo universal que liga todos os mundos e permite que os espíritos se correspondam de um mundo a outro. Veja que interessante, né? Nós aqui na Terra temos que articular as palavras através de um órgão específico, né? O ar passa pelas nossas cordas vocais, que vibram uma tonalidade e aí sai o som. É? Mas esse som, antes de sair, antes de vibrar as cordas vocais, há no nosso pensamento a criação do que iremos falar. É? Então veja, no plano espiritual não é necessário essa parte fisiológica, né? Essa parte em que o aparelho fonador entra em ação. No plano espiritual, basta somente a parte mental, né? A parte do telégrafo do pensamento. Então, os espíritos conversam via telepaticamente. Eu tive essa experiência em um determinado sonho, em que, nesse sonho especificamente, eu conversava com determinada pessoa telepaticamente. E estava ciente disso, e isso para mim
naquele momento, no sonho, era uma alegria, porque eu estava aprendendo ali que a gente não precisava articular o som com a boca, né? Que apenas era a questão da leitura do pensamento. E eu ficava muito contente, falando, nossa, a gente pode falar pelo pensamento, né? Então veja, é assim que é o processo da linguagem dos espíritos. E ele diz aqui algo mais profundamente, que ele nos fala que o mundo, né, é constituído pelo fluido cósmico universal. Esse fluido cósmico universal, que é a matéria primária que permeia todas as coisas, é o veículo do pensamento, assim como o ar é o do som. Então veja, se o universo é constituído pelo fluido cósmico universal, então teoricamente o pensamento, ele atravessa o universo, não é verdade? E por isso então que Deus está em todas as partes ao mesmo tempo, né? Porque tudo é permeado pelo fluido cósmico universal e o pensamento divino está em todo o universo. Quanto mais potente é o espírito, mais o seu pensar se espraia no universo e atinge, né, maiores regiões universais. E por isso que então o nosso Cristo, nosso governador planetário, está ciente de todas as coisas que acontecem aqui no nosso planeta, porque o seu pensamento penetra a todas as coisas através do fluido cósmico universal. E aí então vamos para a próxima pergunta. A 283. Podem os espíritos reciprocamente dissimular seus pensamentos? Podem ocultar-se uns aos outros? Olha só que pergunta interessante, né? E a resposta, para a tristeza de alguns. Não! Para os espíritos tudo é patente, sobretudo para os perfeitos. Podem afastar-se um dos outros, mas sempre se veem. Isto, porém, não constitui regra absoluta, porquanto certos espíritos podem muito bem tornar-se invisíveis a outros se julgarem assim fazê-lo. Então, aqui ele nos dá várias, vamos dizer assim, vários ensinamentos importantes. Primeiro, né? O espírito não pode dissimular o seu pensamento. Então, aqui na Terra, o nosso pensamento, como se diz popularmente, é um livro aberto para os espíritos. Muitas vezes, lá nas nossas reuniões mediúnicas, estamos a pensar determinada coisa e o espírito já antecipa falando sobre esse pensamento, né? Então, quanto mais evoluído é o espírito, ele diz aqui, mais esse espírito pode penetrar nos pensamentos alheios, né? E ainda diz outra coisa interessante também, que ele pode se tornar invisível para outros espíritos. Então veja, essa história da invisibilidade, realmente ela acontece. A gente está cansado de ler aí nesses livros doutrinários, nas obras de André Luiz, que muitas vezes em missão, André Luiz e seus instrutores se fazem invisíveis a determinada categoria de espíritos, porque ali naquele momento eles são obrigados a passar ocultamente para dar prosseguimento a determinadas missões. Esse processo de invisibilidade, ela está completamente atrelada ao progresso espiritual do espírito, que consequentemente está atrelado ao seu corpo perispiritual. Quanto mais elevado é o espírito, mais ele domina as moléculas, os átomos do seu corpo, que vibram numa intensidade que ele a propõe, e essa velocidade de vibração, ela é tal que pode tornar-se invisível. Ou luminosa também, se assim o quiser. Então o espírito comanda o seu corpo perispiritual e impõe a ele o estado de visibilidade ou invisibilidade a qual ele assim o queira. Isso acontece com os espíritos mais evoluídos. E os espíritos de ordem inferior não conseguem fazer essa manobra.
e por isso então não detêm essa capacidade de se tornarem invisíveis a outros espíritos. Dando continuidade então, vamos para a próxima questão, que é a 284. Como podem os espíritos, não tendo corpo, comprovar suas individualidades e distinguir-se dos outros seres espirituais que os rodeiam? E a resposta: comprovam suas individualidades pelo perispírito, que os torna distinguíveis uns dos outros, como faz o corpo entre os homens. Então, na verdade, aqui o espírito tem um corpo, sim, não um corpo material, mas o corpo perispiritual, a qual já estudamos bastante até as lições nesse presente momento. Até essa questão já foi falado muito sobre o perispírito, né? E aqui ele está dizendo ainda outra característica do perispírito, que é individualizar a criatura, né? É dar a ela uma individualidade, fazendo com que ela possa ser distinguida de outros. Então é o perispírito que dá, delineia a forma perispiritual, e aí então o espírito é identificado, individualizado, através do seu perispírito. E por isso então ele pode estar ali entre os outros e ser distinguido. Vamos então para a próxima pergunta, que é a 285. Os espíritos se reconhecem por terem coabitado a Terra? E aí a resposta: o filho reconhece o pai, o amigo reconhece o seu amigo. E aí ele ainda continua: perfeitamente, e assim de geração em geração. Então é óbvio, né, que o espírito se reconhece na espiritualidade, porque, vamos dizer assim, ele está ali na plenitude das suas faculdades e consegue reconhecer os espíritos, mesmo tendo eles já outros corpos. Agora, um fato é bom que seja lembrado, né? Esse fato do reconhecimento vai na medida então que o espírito já está na espiritualidade, que já passou pelo processo de perturbação e já está consciente da sua posição como espírito evolutivo e já está integrado no meio a qual ele pertence. Então aí sim ele tem já todas as suas faculdades despertas e consegue então reconhecer aqueles que coabitaram com ele na Terra. Porque quando ele está num estado de perturbação, está ainda, vamos dizer assim, muito verde no plano espiritual, popularmente falando, ele, sobre a influência da perturbação, acaba não reconhecendo aqueles que coabitaram com ele. E aí então é necessário um processo de readaptação para que ele volte a reconhecer. E aí então vamos para a próxima. Como é que é os que se conheceram na Terra se reconhecem no mundo dos espíritos? Uma pergunta muito parecida com a anterior. E aí a resposta: vemos a nossa vida pretérita e lemos nela como um livro, vendo o dos nossos amigos e dos nossos inimigos. Aí vemos a passagem deles da vida corporal à outra. Um fato interessante que está muito ligado a isso, né? Não da forma como está sendo respondido aqui, mas é, vamos dizer assim, determinada situação em que o obsessor, atrás do encarnado, leva um bom tempo para reconhecer ele, porque muitas vezes ele mudou, né, a aparência física, e após algum tempo então ele acaba reconhecendo aquele velho desafeto. E aí quando se pergunta para ele, numa conversa, num diálogo, geralmente eles falam: ah, demorei para achá-lo, mas agora que eu achei, ele não escapa, né? E aí ele fala que ele estava diferente, então por isso houve a dificuldade para encontrá-lo. Mas logo o espírito então encontra, porque na verdade, como ele foi falado aqui, são as almas que estão se vendo, né? E não o corpo, no caso ali do físico, mas sim as almas que estão se reencontrando. E nesse contexto, então, não há como se negar ou como furtar-se. Música.
Alegria contagia, é por isso que vamos nos alegrar. Alegrando dia a dia, um sorriso luminoso vai estar no ar. Ninguém tem razão pra nesta vida não lutar por tudo que é são. Pois felicidade é o que se alcança tendo força, fé e amor no coração. Então vamos trabalhar, servir, amar e praticar um bem maior que todo o bem que temos feito ou que deixamos de fazer. Conquistar da vida a alegria, toda a paz e o esplendor. Alegremos nossas vidas, alegrando o nosso modo de viver. Vamos todos embalados na cadência da canção e alegremos nossa hora que é agora. Vamos todos distender nossa emoção e alegremos nossas vidas com amor e simpatia, muito afinco e cortesia, com carinho, humildade e união. Mas se um dia a tristeza lhe abraçar e lhe trouxer desilusão, se iluda, você pode, você vai sair da dor, da solidão. Basta apenas se esforçar e não pensar na coisa ruim que ele alcançou. Só do amor. E vibrar, sorrir, lutar, você é mais, merece a vida em todo amor. Alegria, alegria, contagia, contagia. Não devemos perder tempo com tristezas. Alegria, alegria, sorri, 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 sorria. A vida é bela, é bom sentido, é contagiante, é alegria. E a alegria é a alegria contagiante de bem viver. Você está na Rádio Sementes da Boa Nova, a primeira rádio espírita do litoral norte de São Paulo. Você está na companhia de Mário Mazzei, no Fonte Cristalina, um programa que vai ao ar todos os sábados, às 20 horas. Um oferecimento da Associação Espírita Sementes da Boa Nova. Ubatuba, São Paulo. Este programa é um oferecimento da Físio e Funcional, um espaço especializado no seu condicionamento físico, reabilitação e bem-estar. Nossa equipe é formada por médicos, fisioterapeutas, treinadores físicos, acupunturistas e psicólogos. E está pronta para lhe oferecer o melhor atendimento de Ubatuba. Programas voltados para prevenção, reabilitação e performance. Invista na sua saúde. Rua Conceição, 580, salas 3 e 4, Centro, Ubatuba. Então estamos retornando para o nosso último bloco
E infelizmente não tivemos nenhuma pergunta dos nossos ouvintes e vamos fechar então com a questão 287. Como é acolhida a alma no seu regresso ao mundo dos espíritos? E a resposta: a do justo como bem-amado irmão, desde muito tempo esperado, a do mal como um ser desprezível. Nada mais justo, não é verdade? Como Jesus dizia, a cada um segundo as suas obras. Quando nos esforçamos na prática do bem e das virtudes, nada mais justo que sejamos recebidos com todo o carinho, com todo o amor, com toda a felicidade, com todos aqueles que nos auxiliaram, participaram e torceram pela nossa vitória. E do mal, como ele fala, como um ser desprezível, porque, na verdade, de nada de bom ele fez, e, consequentemente, então, por causa disso, a espiritualidade de ordem inferior também antegoza com essa situação. Inclusive, é essa, então, a próxima questão para a gente finalizar, que é a 288. Que sentimento desperta nos espíritos impuros a chegada entre eles de um outro espírito mau? E a resposta: os maus ficam satisfeitos quando vêm seres que se lhes assemelham e privados também da infinita aventura qual na Terra um tratante entre os seus iguais. Então, nada mais justo, né? Que aquele que só fez por merecer o mal seja acolhido pelos maus e se locupletem com as suas terríveis situações, as suas maldições. Então, temos que aqui nos esforçar para a prática do bem, das virtudes, temos que nos esforçar a cada dia, a cada momento, para não ser envolvidos pelas forças negativas que pululam sobre a face da Terra. E assim, meus irmãos, queridos ouvintes, minhas irmãs, vamos agradecendo por mais essa oportunidade em que estivemos aqui reunidos e vamos pedindo a Jesus, nosso Mestre Maior, que abençoe a todos os ouvintes, a todos os irmãos em humanidade, para que as suas vidas sejam repletas de paz, de esperança, de equilíbrio, de serenidade. Se naquele momento, se neste momento estamos a sofrer as tristezas, a incompreensão, as dificuldades, se nos encontramos muitas vezes sozinhos neste mundo, jamais esqueçamos que a luz está conosco. Espíritos de luz estão ao nosso lado, nos envolvendo fraternalmente, torcendo por nós. Mas nós precisamos dar os ouvidos a eles. Precisamos nos conectar com essa força maior, para então, sintonizados, possamos receber um influxo de luz, de amor e de esperança para nos sentirmos melhor. Ampare a todos, irmãos, Mestre Jesus, e que possamos estar na semana vindoura com todo o carinho, com todo o amparo, e que Jesus possa abençoar a todos os nossos irmãos, aos nossos ouvintes. O Fonte Cristalina deseja a todos uma ótima semana, repleta de esperança e de paz. Que assim seja, graças a Deus. Rádio Sementes da Boa Nova é mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova, Ubatuba, São Paulo. Mais música.